Regufe, qual a palavra? Senador Regufe, do Distrito Federal. Se estourar um pouquinho, depois a réplica fica menor. Senhores, primeiro eu quero fazer uma saudação ao senhor Júlio Marcelo de Oliveira e ao senhor Fábio Medina Osório. Eu votei contra o PLN 36 de 2014, no final do ano de 2014, como deputado federal. Na época eu era deputado federal. Projeto que alterava a meta fiscal do governo naquele ano de 2014. No final do ano de 2015, eu votei contra o PLN 5 de 2015, que alterou a meta fiscal do governo no ano de 2015, de um superávit de 55,3 bilhões de reais para um déficit de 119,9 bilhões de reais. Um governo não pode gastar mais do que arrecada. Isso, para mim, é princípio. Quando um governo gasta mais do que arrecada, quem paga isso num ponto futuro é o contribuinte com aumento de impostos. Porque alguém vai ter que pagar isso. Se na casa de qualquer um a pessoa gasta mais do que ela tem de salário no mês, vai deixar uma dívida, que ela mesma vai pagar. Quando um governo gasta mais do que arrecada e deixa uma dívida para o futuro, para o próximo governo, o que se faz? Tentar se arrumar recursos para pagar essa dívida. E arruma-se recursos como? Aumentando impostos para o contribuinte. Então, quando um governo gasta mais do que arrecada, quem paga isso é o contribuinte brasileiro. E é esse que eu estou nessa casa defendendo, e é esse que eu represento no meu mandato. Não é sério isso. O governo propõe uma meta, essa meta consta da Lei de Diretrizes Orçamentárias, no final da meta, não cumpriu a meta, muda a meta. Isso não é sério. Isso não é correto. Então, votei contra, tanto no ano de 2014, quanto no final do ano de 2015. Eu tenho visto muitas pessoas hoje falarem em democracia, em defesa do Estado Democrático de Direito. Na democracia e no Estado Democrático de Direito, quem ganha a eleição governa. Agora, esse governante não tem uma carta em branco para fazer o que quiser. Ele tem que seguir e respeitar a legislação vigente do país. Ele não tem uma carta em branco para fazer o que quiser. E dentro dessa legislação vigente, a lei de responsabilidade fiscal, a lei orçamentária anual, que inclusive faz parte da Constituição Federal, tendo no artigo 85 da Constituição Federal, no inciso 6º, consta como crime de responsabilidade o descumprimento da lei orçamentária. Na Inglaterra, surgiu o orçamento público. No ano de 1215, o rei gastava demais e criava muitos tributos, e alguém tinha que dar um freio nos gastos do rei. Aí surgiu o orçamento público na Carta Magna inglesa de 1215. A partir daí, o rei, para fazer qualquer gasto, tinha que pedir autorização prévia do parlamento inglês. No Brasil, 800 anos depois, o governo editou decretos de créditos suplementares sem o devido respaldo legal, sem uma prévia autorização legislativa. E isso não é correto. Eu gostaria de, nesse momento, estar discutindo outras coisas que o Brasil precisa. O Brasil precisa de uma profunda reforma do Estado. Hoje, o Estado parece que ele não serve ao contribuinte, parece que ele não existe para servir o contribuinte, parece que ele existe para servir as máquinas dos partidos políticos, a construção e perpetuação dessas máquinas. Acho que nós precisamos ter uma profunda reforma do Estado, que introduza meritocracia no serviço público, que introduza um sistema de metas e resultados. Gostaria de estar aqui discutindo uma reforma política que facilitasse o acesso do cidadão comum à política. Gostaria de estar aqui debatendo uma reforma tributária que simplificasse esse modelo e que reduzisse a carga tributária brasileira, que é a maior dos BRICS, maior que a da Rússia, da Índia, da China, da África do Sul. Mas, nesse caso,
É um caso onde os fatos são absolutamente graves e cabe a nós exercermos a nossa responsabilidade e cumprirmos aqui a defesa da Constituição Federal e da legislação do país. Diante disso, eu queria fazer aqui dois questionamentos objetivos aos senhores. O primeiro é uma coisa que foi muito falada durante todo o dia, mas que eu acho que é preciso que os senhores coloquem com toda a clareza, de uma forma definitiva, que é o seguinte: o fato do governo alterar a meta fiscal no fim do ano livra o governo do crime de ter editado decretos de créditos suplementares sem o devido respaldo legislativo? Sim ou não? O governo, alterando a meta fiscal, muda isso ou não? E segundo, eu queria saber aí do doutor Júlio Marcelo, na sua experiência no Tribunal de Contas da União, se o senhor tem alguma sugestão de aprimoramento na nossa legislação, na nossa legislação para que o trabalho do Tribunal de Contas da União, de controle dos gastos públicos e de defesa do contribuinte, possa ser facilitado. Senador José Antônio Regufe, quero cumprimentá-lo, agradecer também o questionamento. Apenas registrar a minha opinião no sentido de que esses decretos ilegais, a ilicitude não se desfaz com a alteração da meta. Por quê? Os valores abrigados no ordenamento jurídico, no tocante ao crime de responsabilidade, já estarão agredidos com a consumação da conduta naquele período em que ela estiver perfectibilizada, quais sejam o princípio da separação dos poderes, o próprio princípio democrático que legitimaria, no caso, o poder legislativo para a edição desses decretos. O que se está a censurar aí é o estilo imperial de governo com o atropelo do Estado democrático de direito, para impedir, precisamente, que um governo sirva a um partido político, sirva ao governante de plantão e desrespeite o parlamento. Por isso mesmo é que está consubstanciado esse crime de responsabilidade.